Alô, você que já está ligado, avise também pra outro se ligar. Reabilite suas emoções, violões e canções, já vai começar. Pela Rádio TV Eco Escotilha, de segunda a sexta-feira, no horário de 17 às 18 horas. Apresentação dos poetas Aldir Lemos e Francisco Torres. Valeu, boa tarde, amigos, boa tarde, poeta Aldir Lemos, boa tarde, Fernando, e boa tarde aos amigos que estão sempre com a gente todas as tardes aqui no Violas e Canções, através da Escotilha News, né, da Rádio TV Escotilha, né, um abração a todos vocês, né, já de início aqui, nosso amigo Joacir Araújo, né, Lucivaldo dos Santos, né, lá de Lavra de Mangabeira, né, Francisco Horizonte, né, o Capitão Horizonte, Solange Silva, todos já em sintonia a vocês, nosso muito obrigado, boa tarde, poeta. Valeu, boa tarde a todos, né? Vai se curtir a gente, nosso abraço, música está assistindo. Que um dia a gente fosse ficar preso em casa com medo de alguém nos assaltar e palavras da nossa língua ser proibido falar. Quem diria que o lugar que a gente canta enaltece, que nas promessas da Bíblia o reino de Deus viesse, para não haver mais choro, mágoa, dor e nem estresse. O destino fizesse comigo tudo que fez, me ofertou matrimônio, na verdade foram seis, mas levou de um por um e me deixou só outra vez. Quem teria que uma vez arrumasse uma patroa, uma mulher que me ama, que me zela e não me enjoa, e as raivas que eu faço a ela, tem vez que ela me perdoa. Quem diria que o coroa que fugiu quando o rapaz viveu morando na rua 14 anos ou mais, e depois de velho voltou pra tomar conta dos pais. Quem diria que o cartaz me fizesse respeitado, eu fosse um cantador e que por outro eu fosse amado, que eu esquecesse o vício, que eu era viciado. Quem diria que o Senado agisse dessa maneira, deixasse a Suprema Corte quem se senta na cadeira sem ter recebido um voto, manda na nação inteira. Quem diria que a cadeira onde eu me sento é aceito, que eu respeitasse o próximo para poder ter meu respeito, e que a viola chorasse sobre em cima do meu peito.
que o sujeito visse avançar a ciência. Um celular digital, um pix pra transferência, um honesto inelegível e um ladrão presidente. E um ladrão na presidência. Quem diria que a ciência sempre pudesse aquecer, que eu arranjasse uma esposa que tanto me dá prazer, e eu esquecesse aquela que um dia me fez sofrer. Se fazer versos com meu companheiro, cuidasse do meu velhinho no momento derradeiro e visse o último suspiro de quem me deu o primeiro. Valeu, valeu! Vamos mandar um abraço a todos, né? Meu lá. Meu microfone aqui saiu pouca voz, viu? Baixa, muito longe. É, nosso amigo Joaci Araújo, uma boa tarde para ele. Muito obrigado, meu irmão, pela audiência. Boa tarde a todos os ouvintes, né? Boa tarde, povo bom da cantoria. Lucivaldo dos Santos, um abraço a ele, boa tarde. O Capitão Horizonte também curtindo a gente. Boa tarde a todos. Solange Silva. Luiz Moreira, boa tarde, poetas, e a todos os ouvintes, e um forte abraço em cada um. Valeu. Manuel Ferreira, um abraço para tu, Manuel Ferreira. Aldenilda do Carmo, boa tarde, poetas, Água Branca, Paraíba, valeu, boa tarde. Ivanildo Gomes, boa tarde a todos, valeu, meu irmão. A Milene Cavalcante, em Jaguaribe, um abraço para você. Também seu esposo César, Lia Pereira, minha esposa, também está assistindo, um cheiro bem carinhoso para ela. Joel Isidoro, está assistindo, gente, um abraço a ele. Joaci Araújo, boa tarde, poeta, Torres e Lemos, valeu. É, nosso amigo Joaci Araújo, boa tarde, poeta, Carlos Roberto Alves, boa tarde, algum coração bom. Tens 1,80 sobrando que possa enviar para eu comprar um miojo. O miojo, por favor. Por favor, tô desesperado, sem dinheiro. Meu CPF, aí eu pico o CPF, né? Tá certo. Com certeza você vai arranjar mais do que isso, viu? Você pode confiar que você vai ter dinheiro para você comprar 10 miojos ou 20. Joaci Araújo tá viajando, poeta, tô, tá certo. Já deu uma viajada aqui, viu? E aí, Antueta, vamos deixar esse negócio de política no nosso programa, que aqui não, ninguém pode misturar as coisas. Não, meu filho, que o negócio é sério, viu? Eu, quando eu entrei nesse programa, o Capitão Horizonte já me avisou que o negócio de política aqui não depende de nada. Eu não gosto desse tipo de coisa, não, porque não dá certo. Valeu, boa tarde pra todos. Ô, meu amigo Fernando, você... Procure aí, meu amigo, a canção Sai do Coração com os Nonatos, viu? Tá procurando aí, tá bom, por favor? Fala, meu poeta. Sim, mas a canção... Site do Coração. Aí, quando você procurar, mas você roda as propagandas primeiro, viu? As duas propagandas. Valeu? Pois é, rapaz, mas a questão não é questão de política nem de ação, são assuntos, né? Do dia a dia que, né, você abre o jornal, tem assunto, você... Aí a corda só arrebenta do lado mais fraco, mas... nós não temos capacidade de estar chamando ninguém de ladrão, não. O negócio é sério. Poeta, nós vamos mandar um abraço para a Joaci Araújo, tá dizendo que essa canção é para beber até ver o retrato dela no fundo do copo. Pronto. Você beba, viu? Pode beber. Vai, deixa um pouquinho para mim. Nós vamos avisando que sexta-feira próxima nós temos cantoria aí no bairro Saró, no Bar Boteco Sertanejo. Boteco Sertanejo, na organização do nosso amigo Cícero. Vai ser uma festa boa, Aldir Lemos, poeta Benival Pereira, Francisco Torre vai estar com a gente e vai ser uma festa boa. No sábado, desocupado, viu? No dia 22, eu cantarei com o poeta Bismarck Pereira na cidade de Lavra, mais precisamente no Sítio Baixinho, no pai residência do nosso amigo Chico de Elias. Vai ser uma festa boa, Aldir Lemos e o poeta Bismarck Pereira, um
cantando bem na profissão, cantando bem, o cara é novo, mas cantando muito. Estaremos lá, se Deus quiser, dia 22. No dia 28, é a grande cantoria do nosso amigo José, no bar do nosso amigo José, uma organização do Neuvan, Sítio Novo Oriente de Cedro, Aldir Lemos e Vanu Limeira, dia 28. Dia 29, é para Seu Basto Vitor, aí no Sítio Cajazeiro dos Robertos, uma organização do Raimundo Procópio, Aldir Lemos e o poeta Josué Batista, o Sarará do Irapuá. Estaremos lá fazendo a festa. Dia 2, canto com a poetisa Lucinha Saraiva, aí no bar do nosso amigo Cícero e Selma, na rodoviária de Lavras, na Mangabeira. Aldir Lemos e Lucinha Saraiva, dia 2. Dia 5, é a grande cantoria aí do nosso amigo Mundeiro, Isélia, aí no Sítio Graiado, aqui pertinho, né? Município de Vaze Alegre, depois eu vou dizer o local, é uma piscina, coisa boa, viu? Chacras Bar. É Chacras Bar, na organização de Mundeiro e Zélia, Aldir Lemos e Benival Pereira. Dia 12 é a cantoria de Rodolfo Sobreira, aí na cidade de Lavras, mas no Sítio Cajueiro dos Sobreira. Ele está convidando todos para essa festa, Aldir Lemos e Benival Pereira. As demais cantorias a gente vai avisando depois, tá bom? Tem gente aí? Vamos ver. Eu não trouxe o pedestal, então, trouxe o cabo. Aqui, Eu tô todo encrocovado aqui. Vamos sair daqui, tá. Abraçar o nosso amigo Jorge Isidoro, colabora com a gente. A ele, o nosso muito obrigado ali na Betânia. Né? A ele, aos seus familiares aí na Vila Cacilda, o nosso abraço, programa dedicado. Dedicar também a Thelma Duarte, colabora com a gente. A ela, o nosso abraço. Abração para João Vitor, Zé André, né? Henrique, Maria Cibele. Isso é, rapaz. Propaganda aí, o Cariri da Sorte e o Hiperlagoa, pode soltar aí. Chegou a sua chance de ganhar a picape queridinha do Brasil e colocar muito dinheiro no bolso. Só no quarto. Frutas, verduras, legumes, fresquinhos, nata, leite, queijo, água e cereais. Recarga para telefone, tem um ótimo atendimento e ainda mais. Na compra online não tem imprecil, entrega em domicílio. Ivan faz numa boa, Ivan e Cícero lhe esperam lá. Não tenha dúvida, vá no Hiperlagoa. Hiperlagoa, fica na 10 de novembro, número 9, aqui na nossa cidade. O telefone para contato é 88993478108. Uma organização Ivan e Cícero. Beleza, Fernando, eu mandei para você aí, viu? Que ele mandou a semana passada aqui, disse aqui já é para a próxima semana, que é começar de hoje. Aí você coloca aí, tá bom? A gente dá um tempinho aí enquanto a gente lê hoje daqui, né? Dizer que nós trabalhamos por conta do Mercadinho Sorriso, com estivas e cereais, perfumaria, produto de limpeza, carne de cozinha, água mineral, carne de boi, porco, frango, linguiça, queijo, mortadela, tudo pelo melhor preço da cidade. Fica na rua Joaquim Alexandrino, número 18. Os telefones são esses: 3541-2133, 994-696819, 999-1415-46. A organização é de Alcides e Toinha, que eu quero mandar um abraço. Ponto do Frango, onde você encontra o frango mais barato da nossa cidade. Fica na Avenida Luiz Afonso Diniz, centro de Vaza Alegre, em frente à Caixa Econômica Federal. Disque Frango, 994-449555. A organização é Dedé do Frango. João Ciebra, nosso advogado, poeta, fazendeiro, amigo da gente, patrocinando nosso programa. Também nossa amiga Citônia Alves, aí na cidade de Iracema, colabora com o programa. Siné e seu Alvino, aí na cidade de Jaguaribe, também colabora com o programa. Francisco e Frasquinha, Sítio Curralinho de Lavras, um abraço. Margarida Barbosa, na cidade de Cedro, também colaborando. Aí na cidade de Cedro, que eu quero mandar um abraço. Meu amigo Fernando, deu certo aí? Pois toca aí, por gentileza. Já pensou em você ganhar 3 motos Honda Pop com apenas R$3? Isso mesmo, R$3 é demais. No quarto sorteio desta semana tem 3 motos Honda Pop 110i. São 3 motos Honda Pop para você colocar na garagem. É incrível. Ainda tem R$6.000 do primeiro ao terceiro sorteio e R$6.000 no giro da sorte. São 20 prêmios de R$300. Você pode garantir todos esses prêmios com apenas R$3. Ao adquirir o título de capitalização, você ajuda a Pai Brasil cedendo o direito de resgate. Título emitido pela Cover Capitalização. Beleza? Fátima Rolim. Boa tarde, poetas. Valeu, boa tarde também para Fátima Rolim, que
está na companhia da gente, o programa Violas e Canções, né? Tem uma abração. Sim, a canção do homem, né? A canção do homem. É. E daqui a pouco eu vou... Nós cantamos Antigo Caso de Amor para dedicar a Solange Silva, que da outra vez ela disse que não ouve. Aí agora, agora ela está online. Se ela disser que não ouviu, a Solange Silva. Eu corto o rendimento da Irmandade. Solange Silva e também o seu esposo é... É Francina, não, é... Aguinaldo, não, é Aguinaldo também. É uma coisa assim, Adinaldo. Né? Mecânico bom, viu? Eletricista de um jeito. Um abraço a eles. Ei, pô, ei, vamos atender a nosso amigo Luiz Moreira, na cidade de Iguatu. Ele pede a canção Site do Coração para curtir e oferecer a todos seus familiares aí na cidade de Quixelô. Vamos trazer os nonatos, é dos nonatos com eles mesmo, a canção Site do Coração. Pode soltar. Eu quero lhe pedir desculpas por minha insistência, por estar tão frágil devido à carência e romper o silêncio dos meus sentimentos. Eu sei que nós nos encontramos na hora indevida. Você já tem outro, está comprometida. Mas estou sem bússola, sem rumo na vida. E você dia e noite nos meus pensamentos. Me diga qual é seu e-mail. Navegue na minha emoção. Eu quero acessar o site do seu coração. Entendo que você não possa me dar esperança, com medo do risco, da desconfiança, dos olhos do mundo e da língua do povo. Sabemos tão pouco um do outro, das nossas manias. Tem a cada encontro novas fantasias. Tô marcando as horas, tô contando os dias. Tô roendo as unhas pra vê-la de novo. Me diga qual é seu e-mail. Navegue na minha emoção. Que eu quero acessar o site do seu coração. Você não anda bem de amor, eu também não ando. É inútil a gente viver se enganando, pensando tão longe, podendo estar pé. Eu mesmo já bati cabeça, já chorei à toa. Você deu errado com outra pessoa. Estou lhe propondo ficar numa boa, sem medo de nada, pra tudo dar certo. Me diga qual é seu e-mail. Navegue na minha emoção. Que eu quero acessar o site do seu coração. Ah, você acabou de ouvir a canção Site do Coração, essa é boa. A pedido do nosso amigo Luiz Moreira, foi tocado aí, viu, Luiz? Um abraço pra tu e o programa dedicado. Ok, abraço aqui nossa amiga Fátima Rolim, tá sempre em sintonia, um abraço pra você, Fátima, um abraço pra Diana também, né? Não sei se ela escuta, se gosta de cantoria, mas um abraço tá lá. É? Obrigado pela sintonia, né? Ah, mandar um abraço pra Nelzinha, rapaz, lá no Taquari, a Cosma, né? A Luciana, a Nonata, todos vocês ali, a Costa, né, a João Coraca, todos vocês aí, né, o nosso abraço. Quem está em sintonia aqui, eu não estou conseguindo ler os versos em pequeno, mas é Edival Félix, né?
Francisco já sofreu mais por amor que um passarinho na mão. Menino. Iranildo Silva também tá curtindo a gente. Um abraço aí, Iranildo Silva. Ei, nós somos dois sofredores, prêmio velho. Um abração pra Edival lá no Distrito Federal, né? Lá em Brasília. Um abração aí, um abração a todos aí. Não é à toa que ele gosta de cantar a canção Chará por Amor. Francinaldo Batista, meu abraço. Francinaldo Batista, rapaz, lá na cidade de Cedro, mais precisamente aí na Vaca Morta. Francinaldo, meu filho, a cantoria, viu? Na hora que quiser marcar, nós estamos disponíveis, viu? Na hora que quiser marcar a cantoria, que você falou que ia marcar a cantoria, a gente tá aqui pra... Na hora que você quiser, a gente escolhe uma data aí, tá bom, meu irmão? Um abraço pra você. Antigo caso de amor, é? Bora. Você vai cantar só. Tá. Vai cantar só. Então, essa foi um pedido de Solange no primeiro dia do programa, né? Eu cantei aqui, ela disse que não ouviu. Vou cantar de novo, viu, Solange? Dedicado aí a você, seus filhos, netos, todos aí, né? Antigo caso de amor. Eu tive um caso com alguém no meu passado, por quem fui apaixonado e depois abandonei. O tempo passa e não é que por acaso, com alguém que tive um caso, justamente me encontrei. Desta vez em um filme diferente, ela estava tão contente nos braços de outro alguém. Nesta hora, imagine o que eu senti, outro lhe beijando vi, sem poder beijar também. Se não bastasse o impacto que causou, nem comigo ela falou, não deu a mina pra mim. Não procurei saber com quem ela estava, eu também não esperava que doesse tanto assim. Ela não conseguiu ficar sozinha, a culpa foi toda minha, que não quis lhe dar valor. Tenho outra que me aceita do meu jeito, e ela também tem direito de aceitar um novo amor. Ela não conseguiu ficar sozinha, a culpa foi toda minha, que não quis lhe dar valor. Ela outra que me aceita do meu jeito, e ela também tem direito de aceitar um novo amor. Essa é de Charles Gomes, você acabou de ouvir com Francisco Torres. Quem tá curtindo o programa, meu amigo Francinaldo Batista, um abraço aí. Oh, Netinho Souza, rapaz, entrou, rapaz. Boa tarde, então, agora que eu encostei, encontrei vocês. Tá bom, meu irmão? Valeu. Raimundo Barbosa, lá o Raimundão Barbosa aí Marizinho de Mari. Abraço a você, meu irmão. Obrigado pela audiência, a companhia da gente, tá bom? Mais uma vez aí, o Cariri da Sorte aí, o Hiperlagoa. O Cariri e Paraguai. Já pensou em você ganhar 3 motos Honda Pop com apenas R$3? Isso mesmo, R$3 é demais. No quarto sorteio desta semana tem 3 motos Honda Pop 110i. São 3 motos Honda Pop para você colocar na garagem. É incrível. Ainda tem R$6.000 do primeiro ao terceiro sorteio e R$6.000 no giro da sorte. São 20 prêmios de R$300. Você pode garantir todos esses prêmios com apenas R$3. Ao adquirir o título de capitalização, você ajuda a Pai Brasil cedendo direito de resgate. Título emitido pela Cover Capitalização.
frutas, verduras, legumes fresquinhos, nata, leite, queijo, água e cereais. Recarga para telefone, tem um ótimo atendimento e ainda mais. Na compra online não tem empecilho, entrega em domicílio. Ivan faz numa boa, Ivan e Cícero me esperam lá. Não tenha dúvida, vá no Hiperlagoa. Hiperlagoa, fica na 10 de novembro, número 9, aqui na nossa cidade. O telefone para contato é 88993478108. Uma organização Ivan e Cícero. Valeu, e dedicar mais uma vez o nosso amigo Joel Isidoro, que colabora com a gente. A ele o nosso muito obrigado. E a Thelma Duarte, que também colabora com a gente. A ela o nosso muito obrigado ali na Mundinho Pronto. Né, quem está em sintonia é Léo Rodrigues. Ué, valeu, obrigado. Boa tarde, né? Ficou separado. Boa tarde, poetas. Boa tarde a todos. Dedicar o programa à minha mãe, que daqui a pouco está escutando. É quando eu chegar em casa, aquela. É aquela. Aí eu vou ver o que foi que eu fiz. Vou corrigir. Beleza, manda um abraço. Manda um abraço à turma boa aí. Aí da Vajota, minha amiga Maria José, tá assistindo a gente. Estou assistindo, boa tarde. Ditinha Lopes, boa tarde. Valeu, boa tarde. E o programa é dedicado, tá bom? Então vamos cantar uma canção aqui. Essa é de Jonas Andrade. Também não sei o título, não. Vamos ver se eu acerto. Falando aí, valeu, dedicar o programa ao nosso amigo e poeta Cícero Oliveira, lá no Monte Alegre, a ele e seus familiares aí, ao poeta José Tidé Oliveira, lá no sítio Cipaúba de Cariús, a ele e seus pais aí, aos seus irmãos, sobrinhos, a todos vocês aí, o nosso abraço. Maria José mandou uma moça tocando viola aqui. Mandou um violonista aqui. Valeu, boa tarde, programa dedicado a você. Dedicar também, rapaz, a Tatim lá no sítio Boa Vista, lá no sítio Atoleiro, né? A ele e a todos os amigos, a Ferrete, né? E aos amigos lá. Todos vocês aí, o programa dedicado a Marco de Piaba, né? Todos vocês, um forte abraço. Vamos cantar de Charles Gomes, Me Chama de Amor. Essa nós vamos dedicar à dona à poetisa Nessi Pereira e também a Neuraci, lá em Mineirolândia, a Cícero Silva, ao garotinho Davi Lucas, o nosso abraço. Totói da Prefeitura, na cidade de Pedra Branca, um abraço para ele, a sua esposa, Léo Rodrigues, a todos vocês, o nosso abraço e a canção Me Chama de Amor. Como é que estou aparecendo no seu WhatsApp? Como é que está salvo o meu nome no seu celular? Será que foi como o meu nego que você salvou? Será que tá meu amorzinho, nem que salva? Será que sua galerinha tem a minha foto? Será que eu tô no sítio sábado do seu editor? Eu já chamei você de amor e outras coisas mais. Você não disse amor ainda e será que é amor? Será? Será que você não percebe que está tudo errado? Que quando a gente está gostando tem que demonstrar. Eu sei que posso até tá sendo tão precipitado, mas quando eu estou desse jeito eu não sei disfarçar. Você pode achar que é cedo pra chamar assim,
Aí depois pode ser tarde, me faça um favor. Se gosta de mim, assuma que gosta de mim. Larga esse medo de amar e me chama de amor. Estou aparecendo no seu WhatsApp. Como é que está salvo meu nome no seu celular? Será que foi como meu nego que você salvou? Será que tá meu amorzinho nem que salva? Será que sua galeria tem a minha foto? Será que eu tô salvo nos inter do seu servidor? Eu já chamei você de amor e outras coisas mais. Você não disse amor ainda, e será que é amor? Será? Será que você não percebe que está tudo errado? Que quando a gente está gostando tem que demonstrar. Eu sei que posso até tá sendo tão precipitado, mas quando eu estou desse jeito eu não sei disfarçar. Você pode achar que é cedo pra chamar assim, mas depois pode ser tarde, me faça um favor. Se gosta de mim, assuma que gosta de mim. Esse medo de amar e me chama de amor. Deixa esse orgulho de mão e me chama de amor. Para com isso e relaxa e me chama de amor. Esquece o que alguém vai pensar e me chama de amor. Vê se na próxima mensagem me chama de amor. Como é que estou aparecendo no seu WhatsApp? Beleza? Pega o seu carro. Beleza. Quem está em sintonia também é o nosso amigo Pedro Salles, né? Valdir Lemos, Podói ou Poeta Francisco Torres. Valeu, valeu. Acho que Pedro Salles é lá do Cariutaba, né? Acho que deve ser. Raimundo Barbosa, Gilmar de Oliveira e Bismarck Pereira. Dia 15, canta no mesmo local que você cantou, Cícero de Faneu. Vai ser uma festa boa, que a dupla é boa, viu? Abraço pra Cícero de Faneu, pra todos vocês aí, o nosso abraço e obrigado pela companhia. Bota o cabo aí e canta uma canção, porque eu queria vergonha quando eu vim amanhã trazer o meu. Eu sou meio enjoado. Abraço a nosso amigo Joaci Araújo, curtindo o programa. Abraço a tu e o programa de casa. A dona Raí Oliveira, boa tarde, poetas, né? Esposa do Capitão Horizonte, nosso abraço, muito obrigado pela companhia. Qual é? Qual vem? Qual delas? Vamos, vou cantar Você Me Perdeu, acho que Cícero Vieira, né? Acho que deve ser, né? Acho que deve ser. 200% das canções de Cícero. Cícero Vieira, Você Me Perdeu, né? Dedicado a todos vocês. Mas acho que é o meu amigo Agimiro. Tá curtindo o programa. Eu abraço Agimiro. Gente finíssima. Muito obrigado pela companhia. Lhe pedi várias vezes pra você mudar. Me feri pra não ver você se machucar. Quis ficar ao seu lado, mas você não quis. Amava do meu jeito, mas eu lhe amava. Fechava os olhos quando você me humilhava. Fazia qualquer coisa pra lhe ver feliz.
Mas o tempo se encarrega de cuidar de tudo. O que você negou, me outro alguém me deu. A vida é desse jeito, aí gente perde e ganha. Ganhei a liberdade e você me perdeu. Você passou por cima do meu coração, atropelou meus sonhos, me deixou na mão. Agora liga e fala que está com saudade. Tentar não vale a pena quando causa estresse. Lembrar a gente lembra, mas depois esquece. Discórdia não combina com felicidade. Mas o tempo se encarrega de cuidar de tudo. O que você negou, me outro alguém me deu. A vida é desse jeito, a gente perde e ganha. Ganhei a liberdade e você me perdeu. Mas o tempo é desse jeito, a gente perde e ganha. Ganhei a liberdade e você me perdeu. Beleza, canção bonita. Essa é de Cícero, né? Cícero, a maioria das canções bonitas é de Cícero. Um abraço ao poeta Cícero Vieira, né? E também a... um abraço ao poeta Cícero Oliveira, rapaz. Gente finíssima, um abraço a ele, um abraço ao nosso amigo Manu e Flor, rapaz, lá na na Vila Pio X de Umari. Curtiu o programa da gente pelo... pela Rádio Net, né? Um abraço a ele. Citonho, um abraço pra você e o programa é dedicado. Rocha Moraes, você falou? Não. Boa tarde. Ali. Boa tarde a... é isso, Rocha Moraes, boa tarde. É, obrigado pela sintonia. Aí, Oliveira, boa tarde, poetas. Léo botou um legalzinho aqui. Curta e compartilhe este programa. Léo disse, pedi nada, kkk. Antonieta Maurício, boa tarde, poeta, boa tarde. Obrigado pela sintonia. Joaci Araújo, enchendo a mão. E Maria José. Uma violinha aqui, uma curtida. Valeu, obrigado pela sintonia. Valeu, curte e compartilha esse programa, tá bom. É Rocha Moraes, né? Tu falou? Isso. Pois pronto. Aí vamos. Tá perto de final, né? Vamos cantar o repetir, né? O que a saudade faz? Dói o coração da gente, se deixa a gente doente e também triste demais. O que ela é capaz de ferir o coração? Se causa é de união. Deixa o homem apaixonado. Isso é quadrão perguntar. Isso é responder quadrão. Feliz no casamento, tô feliz e satisfeito. Virou um ótimo sujeito. Deixei de ser elemento. No momento, com você que é meu irmão, falo as noites de baião com qualquer um do meu lado. Se é quadrão perguntar, se é responder quadrão. Diga se tá solteiro. Eu estou sozinho agora.
pois arranje uma senhora. Não estou no desespero, mas se um amor verdadeiro. Só não aceito paixão, preencha o seu coração. Deixa assim, tô sossegado. Isso é quadrão perguntar, isso é responder quadrão. A Bíblia já fez estudo toda semana. Eu pratico. Ensina a deixar fuxico. Não, ela tem conteúdo. Você já sabe de tudo. A parte da oração, será que tem salvação? Tem um ótimo resultado. Se é quadrão perguntar, e se é responder quadrão. Qual o seu nome completo? Vou tirar seu documento. Francisco Torres Gonçalves. Se tem a ver com o Alves? Não sei, sou analfabeto. Me diga o que faz direto. Tá lá no salão. Quem vai lhe dar o perdão? É só Deus, meu pai amar. Isso é quadrão perguntar, isso é responder quadrão. Agora ia tirar seus documentos, agora você viajar. Meu amigo Cláudio, leva a gabeira, rapaz. Abraça ele, começou a assistir o programa, a escutar o programa pela Rádio Net. Um abraço a você, meu irmão. O programa é dedicado, tá bom? Todos vocês, o nosso abraço e o programa dedicado a todos vocês. Vamos cantar mais uma canção bonita? Vamos. Pra nós terminar o programa, né? Isso. Vamos cantar a canção. Você brincou comigo? Oh. Essa é de Cícero Vieira. E nós vamos dedicar a todos que estão curtindo. Você brincou comigo, feriu meu coração, e agora diz que está arrependida. Eu não lhe esqueci, mas não lhe quero mais. Eu vou tirar você da minha vida. Lhe dei amor sincero, você me enganou. Tudo que fez foi me fazer sofrer. E agora quer voltar, não vou mais lhe aceitar. É muito tarde pra se arrepender.
E agora quer voltar, não vou mais lhe aceitar. É tarde, é muito tarde pra se arrepender. Ao pensar em você, eu não pensei em mim. E agora vi o quanto estava errado. Pra não lhe ver chorar, deixei de ser feliz, traindo quem estava do meu lado. Parando pra pensar, eu pude perceber que você é um anjo sem amor. E para não sofrer, vou tentar lhe esquecer. E peço que me esqueça, por favor. E para não sofrer, vou tentar lhe esquecer. E peço que me esqueça, por favor. Especial de Cícero Vieira hoje. Valeu, Lia Pereira, batendo umas palminhas aqui pra nós, um cheiro pra você. Curtindo o programa, assistindo de camarote, né? Antonieta Maurício, você falou dela? Falei. Lá na cidade do Dr. Severiano. Rafaela Sinésio, né? Não é... Ah, sim, apareceu agora. Rafaela Sinésio, né? Raí Oliveira, super, batendo palma. Tá bom. É o Antônio Totô, né? Antônio Totô. Geraldo Nenê, rapaz. Geraldo Nenê e Antônio. Hã? Tá um adiantado de manhã. Agora tá passando o cara dessa ali. Beleza, Francisco Alves. Antônio Totô e Geraldo Nenê. Geraldo Nenê, o pai de capitão, né? E Antônio Totô, o pai de Antônio. Abraço pra eles. Abraço pra vocês, nosso muito obrigado. A Cida Moraes também, né? Cida Soares. Soares. Como é que você arruma esse Moraes? Eu não sei, não. Rafaela Sinésio, boa noite. Boa noite. Francisco Alves, você falou? É, papai Antônio. Muito bem. Já começou. Abração. Abração a todos vocês. Especial de Cícero Vieira, não quer dar mais um, né? Eu não sei, eu perdi a noção do tempo. Dizem que o homem não chora, mas eu chorei quando ouvi dos seus lábios que tudo acabou. Diz que não me esqueceu e que ainda me ama, mas se o destino malvado já nos separou. Tento fugir da saudade, não vejo saída. Tento esquecer que lhe amo, mas só sei lhe amar. Eu imagino seu corpo nos braços de outro. Choro por não ter direito de lhe abraçar. Choro por não ter direito de lhe abraçar. Nosso amigo Ocean está em sintonia também. Abração, Ocean, e o pessoal lá no Socorro. Lenilson Gonçalves também, obrigado. Hoje nos braços de outro você tenta ser feliz. Finge nem lembrar das juras que um dia me fez. Fica com ele acordada, mas quando adormece sonha comigo e no sonho me ama outra vez. Você vive sempre fugindo da realidade, negando uma chance a si mesmo e ferindo nós dois.
buscando em braços errados novas fantasias, mostrando um sorriso agora pra chorar depois. Mostrando um sorriso agora pra chorar depois. Vou procurar no outro corpo esquecer o seu. Sei que é difícil, mas tenho que o menos tentar. E ao me ouvir qualquer hora, por favor não chore. Deixe que eu choro sozinho pra desabafar. Eu lhe perdi como amante, mas sou seu amigo. Vou lhe conduzir pra sempre no meu coração, para lhe dar a certeza que ainda lhe amo. Eu escrevi pra nós dois essa última canção. Eu lhe perdi como amante, mas sou seu amigo. Vou lhe conduzir pra sempre no meu coração, para lhe dar a certeza que ainda lhe amo. Eu escrevi pra nós dois essa última canção. Eu escrevi pra nós dois essa última canção. Eu escrevi pra nós dois essa última canção. Poeta! Valeu! Vamos se despedindo por aqui, né? É. Começamos a Lenilson Gonçalves, falei, nosso amigo Ocean, obrigado. É, dona Raia Oliveira, papai Antônio Totó. Joaci Araújo está dizendo, é para chorar até tremer o queixo. Se é choradeira, é frio. Aí, Oliveira, a Joaci Araújo disse, essa é de pular de cima de um pé de machista. Mas era só falar. Valeu. Lia Pereira, mandando uns corações aqui para mim, não é para você não, viu? Tá bom. É para mim. O coração dela é pra mim. Tá bom. Não se mete, não. Um cheiro. Vamos dizer que por hoje é só, né? Chegamos ao final do programa Violas e Canções. Começamos atrasados, passamos um pouco. Mas amanhã vai dar tudo certo. Chegar no horário certo e dar certo. Aldir Lemos. Francisco Torres. Fernando Ítalo. Um abraço a todos e amanhã estaremos aqui. Se Deus quiser. E vocês aí do outro lado da telinha, né? Um abraço. Fique se lembrando que amanhã, a partir de 17 horas, estaremos aqui de novo, se Deus quiser. Valeu, um abraço, fiquem com Deus e a gente vai com ele. Vai começar.